E aí pessoal, como é que vocês estão? Tudo tranquilo? Estamos chegando para mais um vídeo aí no canal. E pessoal, ficou. vocês notaram que ficou uns quantos dias sem ter vídeo aí no canal? Acho que ficou uns 5 ou 6 dias sem ter vídeo. Uh, não não foi problemas. É, o que aconteceu é que eu resolvi focar na obra. Tá? Vocês viram nos takes aí como é que ficou. E agora eu vou mostrar para vocês mais detalhadamente. Eu demorei mais para fazer porque eu fiz praticamente tudo sozinho. Então não é bem assim para fazer, pessoal. É uma obra não é muito grande, mas também não é muito simples. Para não dizer que foi tudo sozinho, o meu pai me ajudou acho que uns dois dias. É, mas foi nos primeiros dias que já tem um vídeo no canal aí quando eu estava tirando as árvores que ficava ali. Eu tirei as árvores com ele. Depois, acho que o outro dia ele me ajudou a tirar uns tocos também. Depois eu mostro pra vocês onde é que era. Mas o resto: arame, moirão, porteira, é, é, cancela, tudo, tudo foi eu que fiz sozinho. Tá bem, pessoal? A placa, até hoje, meu avô e meu primo me ajudaram a colocar no lugar, que era um negócio que eu não tinha como eu fazer sozinho. Por causa que a placa é pesada, é, eu tinha que estar estalhar uma corrente, e aí eu tinha que colocar a placa em cima do caminhão. A placa pesa uns 30 e poucos quilos. É, e aí. Firmar ela em cima do caminhão, colocar, é, parafusar um lado dela, virar para ver se estava aparelho sobre o meio da porteira e aí parafusar o outro lado. Então não tinha como fazer sozinho. Então eu tive essa ajuda aí. Mas o resto, tudo foi eu que, que fiz tudo sozinho, pessoal. O ah, que que eu acho, pessoal? Na minha opinião, eu sou uma pessoa que eu. Não, não precisa ser uma coisa revolucionária para me contentar. Eu estou bem feliz. Eu consegui remodelar muito bem a frente aqui de casa, porque quem acompanha os vídeos aí sabe o jeito que estava: a sujeira, a árvore, cerca veia emaranhado de coisa. Então, o jeito que tá agora, pessoal, para mim é satisfatório, tá bem, pessoal? Agora eu vou mostrar para vocês como é que ficou, tá bem, em detalhes ali, falar como é que eu fiz tudo e vocês dêem a sua opinião aí, o que, que vocês acharam, beleza? Pessoal, vamos começar neste ponto. Recapitulando os vídeos aí, vocês vão ao segundo episódio da nossa série e vem, vejam como era este lado aqui, pessoal. Este lado aqui era o mais, um dos mais sujos que tinha, porque tinha árvore até aqui assim na cerca. A cerca passava bem aí por cima, entre aqueles dois tocos lá. Ó. A cerca passava ali, ela estava entranhada Sobre o meio das, das madeiras Agora olhem como ficou Eu retirei Todo, todo, todo o emaranhado de árvore Tirei a tirei, Tinha roseira Tinha cerca viva Tinha horrores de coisa que, se, que cresceu Como as elas Tinha algumas árvores que eram mais resistentes Elas se expandiram para os lados E virou aquele emaranhado de coisa Então limpei tudo Ficou as árvores só encopadas em cima E as árvores de fruta ó. Que vai ser muito melhor pra agora Para elas porque elas estavam morrendo embaixo Estavam ficando na sombra Tá ah, Essas aqui também são as árvores bem bonitas ó. As árvores encopadas Aqui está cerca nova, pessoal Mo Moirãozinho novo As tramas Foi de uma seca que eu desmanchei ali No cara que eu, trabalho, que eu trabalhava ali nas terra, tá? Ele me deu todo o arame e a trama e a questão de moirão a questão de moirão e os esteios para botar, pra fazer as porteiras, eu comprei novo na serraria, tá, pessoal? Aí ó, eu não fiz canto, eu não fiz estronca. Por que, que eu não fiz estronca, pessoal? Porque estiradinha curta, não vale a pena, é só para perder tempo e gastar recurso e gastar mais dois moirão aqui Ia gastar rabicho e arada, Então eu fiz uma escora Bem feita, tá? Uma escora com outra Escora embaixo Estiquei com a máquina E não, não cedeu, pessoal Podem ver que ele não cedeu Estiquei com a máquina desse tá? Fiz um cantinho aí Porque a cerca ela enrabichava nesse Palanque Agora como eu puxei um pouco mais para frente Porque eu não, não consegui Fazer buraco, né? Não consegui fazer buraco naquele Naquele lugar ali aonde era a cerca velha Por causa das raízes, não teve jeito Pessoal, eu não consegui furador por enquanto E nem quis procurar Porque eu já me deu vontade De fazer a cerca aqui Nessa parte, porque a parte mais parelha que tinha é, Não ia precisar Estar tá arrancando raiz, nada Eu já peguei já fiz tudo prontinho Agora as raízes que tem ali, elas vão morrer por conta Beleza pessoal? Aqui nesse lado pessoal vocês se lembram também a sujeira que era aqui a, olha bom vocês podem ver lá o que tem de árvore tudo seco já ó. essas árvores todas saíram daqui ó cara, da frente da casa né mas elas praticamente saíram quase daí da frente aí ó onde vocês estão vendo que tem essas pedras essas coisas tá Eu fiz o mesmo esquema ali Eu fiz A escora não, Aqui é uma, uma estirada bem mais curta Do que aquela ali que eu mostrei Então não precisaria De Estronca tá? Aí só levei ali Eu ia pessoal, cheguei a marcar os moirão Os buracos, fazer os moirão para fazer essa, puxar essa cerca de lá E levar para lá reto Mas não vale a pena pessoal. Não vale a pena porque Uh, ela já está feita, já está pronta aí nesse lugar. Está tudo pronto, já está com sarrafo, com tudo cravado. Eu ia ter que mexer com o sarrafo, os sarrafos quebram, de tu tirar pregos, os pregos estão agarrados, então ia dar uma anarquia bem grande, então resolvi deixar aí, do jeito que está e só emendar. Só levar, fazer um cantinho aí ó, e deu para bola. É bom que já fica espaço para mais adiante a gente manobrar alguma coisa ali. A entrada da lavoura aí não vai interferir em nada entenderam? Então, resolvi deixar do jeito que tá. Dar uma ajeitada mais adiante lá. E é isso aí. Olha só, pessoal. Isso aqui eu vou, mas a gente eu vou colocar uma terra, tá? Ela é um pouco mais baixa, porque isso aqui foi é um buraco que tem, é, ali era bem maior, mas quando eu tinha trator, para quem já não, pra quem não, sabe, eu já tive um trator meu. Uh, eu peguei, eu, eu, eles ficavam mais ou menos ali, assim onde daquelas, tá aquelas árvores. Aí eu peguei uma lâmina, eu arei bastante a terra lá Eu peguei uma lâmina, empurrei pra cá a terra e tapei para deixar aparelho Aqui foi um buraco que foi tirado a terra para aterrar a minha casa Entenderam? Por isso que é mais baixo E pessoal, finalmente As porteiras Tá? Essa aqui é a parte que eu mais gosto Sempre gostei de De fazenda, sítio Tanto faz Com esse tipo de porteira pessoal Eu acho muito legal eu acho que dá uma presença bonita na no local assim, onde, a gente, onde a gente mora né? Eu gosto muito eu, Quando eu saio por aí eu vejo essas fazendas E digo, eu sempre quis ter Na frente da minha casa esse tipo de porteiro Então surgiu a oportunidade Agora eu fazer E eu não pensei duas vezes E eu fiz uma tranca também Bem galderi Tá Ó abre tanto para lá como para cá para lá ela abre toda a extensão e para cá é mais limitado um pouco depois só fecha aqui fiz uma escora também um batedor né porque a gente tem que ter um batedor para elas não, não forçar só na tranca Entenderam? comprei é, parafuso é, com é, rosca né aquela rosca que tu consegue fazer uns quantos parafusos aí tu, tu coloca ela de um lado a outro Colocar ela de um lado a outro, parafusa bem e você, Aí de uma rosca tu faz horrores de parafuso. Se tu vai comprar parafuso por parafuso, vai te dizer: Ó, tanto embaixo como em cima, tudo parafusadinho. Ficou um furo sobrando, tá? Em cada dobradiça, para mais adiante, se quiser colocar outro parafuso, só colocar. Não é necessário colocar outro, mas caso a gente precise colocar uma porteira maior, uma porteira mais pesada, aí você já tem o furo pronto ali para colocar. Entenderam? lado de cá também. com tudo prontinho. Aqui eu tive que puxar um pouquinho mais para cá. Pode ver que tem outro furo aqui, ó. Tive que puxar um pouquinho mais para cá porque ela ficou desencontrada aqui, ó. Ela tinha ficado um pouquinho mais baixa. Pode ver que eu deixei mais ou menos parelhinho. Tinha ficado um pouco mais baixa, tá? Aí eu tive que puxar um pouquinho mais pra cá. para dar certinho o, o, a altura. Tá bem, pessoal? Ficar tudo niveladinho. Aqui também eu tentei deixar o máximo nivelado possível tá? a, a escora para ela não cair. E eu atravessei um pregão aqui, até mais ou menos aqui, ó, tá? Beleza pessoal? Vamos passar para a parte da frente dela. Vim mostrar uma coisa para vocês. Aqui também eu parafusei a escora. É parafusadinho. Botei é, contra a polca dos dois lados nesse aqui que vai ele não pode ficar muito apertado tá por causa que se ele ficar apertado demais não vai pessoal eu tive que dar um cortezinho que eu dei uma informação para os pessoal ali mas como eu tava explicando tá aí a dobradiceira tudo certinho tá comprei tudo dobradiça nova não tem nada usado aí tá pessoal esse sarrafos foi tirado o ano passado quando eu fiz Aquela parte lá. Aí sobrou. Era se sarrafos era para fazer a cancela lá, ó. Mas aí como eu não fiz e eu já tinha intenção de fazer aqui, eu guardei embaixo do galpão para secar esses sarrafos. E agora estão aí servindo. Aí pessoal, dobradicinha nova, tudo certinho. Não ficou faltando Ruelo, não ficou faltando polca, nada, nada, nada. Tudo certinho. O arames foi graduado conforme as tramas, para não ficar uma perna mais para um lado, outra perna mais para o outro. Aí ó pessoal. Tudo certinho. Não tem, pessoal. Não tem quem diga que não mudou. Incrível. Assim. Tá aí o nome da fazenda, pessoal. Fazenda Querência. Quero agradecer aí o meu amigo da Arte Cedro Santa Maria, que fez esse belíssimo trabalho pra gente aí. Quem quiser uma placa de qualidade, tratada, só entrar em contato com a Arte Cedo Santa Maria. Fala com o cara lá. O cara é gente boa. Trabalho sensacional. Ficou muito bonita essa placa, pessoal. Dá uma olhada. Orgulho, hein, pessoal. Eu comprei também uma corrente de 5 metros. A porteira eu fiz com 4 metros e fiz a... peguei essa corrente com 5 para não ter erro de não dar certo, tá bem, pessoal? Uh, uma coisa que vocês podem ter notado, tá? Que é verdade, é esses esteios eles são fininhos, tá, pessoal? Não era para ser, porque eu pedi, quando eu fui na serraria, eu falei para o cara, eu quero dois esteios uh, Alto para mim fazer porteira e colocar uma placa, tá? Segurando uma placa pesada. Aí tá, eu vim embora. Foi o meu avô que trouxe essa madeira de darzinha de caminhão pra mim. E quando chegou aqui chegou esses pau fininho. tá Esses pau fininho tu pode abrir e socar. O que dá. Eles que eles não vão firmar, pessoal. Eles sempre vão ficar meio bambão. tá? E aí, como eu coloquei essa placa pesada no meio, essa placa pesa uns 30 e poucos quilos ele meio que puxou a parte de cima uma de cada. um de cada lado. tá e aquele arame que eu botei para quando a gente fazer é, a gente amarra, fazia amarração, né? Ele flochou, tá? Então, o que que eu tive que fazer, pessoal? Eu peguei um fio de arame, atei lá em cima, tá? Um de cada, um de cada esteio, estiquei com a máquina desse picharame, tá? Estiquei com a máquina desse picharame e atei no pé do moirão. furei e atei ali, ó. Tá bom, pessoal? Não é enjambração, não é nada, pessoal. Eu já vi isso aqui em algumas cercas. E Eu tinha que fazer isso aqui, porque esses paus são muito finos e não ia ficar horrível, pessoal. As porteiras, elas, elas se desencontraram aqui. Quando eu larguei a placa, que a placa puxou, ela desencontrou as, as porteiras. Tá bem, pessoal? Então eu coloquei lá também, tal. Tá, coloquei outro arame, não. Mostrar para vocês. Ia teia ali, ó. beleza. Que aí ele deu um desconto do peso da placa. O peso da placa ficou mais ou menos nesse fio de arame estaiado. Aí ficou muito bom. Ele, ele ajudou a firmar mais. É, ele puxando para baixo os esteios, então ficou bem melhor. Tá bem, pessoal. E por último. Isso aqui pessoal São dois LEDs de 20 watts Verde Como vocês viram nos takes aí Outra coisa que eu passava em fazendas Eu via, o pessoal coloca embaixo do alvoredo Coloca Embaixo das porteiras Então eu comprei Eu enterrei um fio Dentro de uma manga até lá dentro de casa Tá Eu vou ver se eu consigo colocar uma fotocel Aquelas que Quando escurece Acende por conta tudo para deixar mais organizadinho Mas por enquanto está uma tomada Chega de noite eu ligo, de manhã desligo Botei uma encabelada da porteira Tá bem, pessoal? Ficou muito bonito mesmo, pessoal Tá Vocês viram nos takes aí de noite aí Como é que ficou Eu gostei, pessoal Ficou muito bom Eu que já moro aqui Que eu conhecia isso aqui de um jeito Agora mudar desse... Mudar bruscamente assim ficou sensacional, pessoal. Mas então é isso aí, pessoal. Eu acho que eu mostrei tudo para vocês aí. E eu espero que vocês gostem aí dessa mudança que a gente teve aqui. Ah, logo aí sai mais vídeo daqui da fazenda de alguma lida que eu estiver fazendo. Eu vou ter a cerca toda para fazer lá da, lavoura, da nossa lavoura agora. O aumento que a gente vai fazer na nossa lavoura tem que desmanchar um pedaço. É, ter que fazer outro, tem que abrir buraco, então para lá provavelmente eu vou abrir um, vou arrumar um furador porque abrir buraco numa cascalheira daquela lá é para louco. Tá bem pessoal? Muito obrigado aí pessoal por me assistir aí, por estar tá me acompanhando aí, por prestigiar comigo essa mudança, essa vitória aí que eu consegui fazer. Muito obrigado mesmo pessoal. Ah, em seguida aí agora primeiro de junho, gravem bem. Primeiro de junho. Primeiro episódio já está gravado e programado da nossa série Farm Simulator aí, creio que o pessoal vai gostar. A maioria do meu público é do Farm, tá bem pessoal? Grande abraço, muito obrigado a todos e até a próxima.